Oi, gente, e no vídeo de hoje eu vou ensinar pra vocês fazer um cropped. E pra esse cropped eu vou usar essa malha aqui. Você pode usar qualquer malha, malha suplex, lycra, ou até mesmo tecidos que não têm elasticidade vai funcionar pra esse modelo de cropped. Pra começar, eu vou dobrar assim o tecido e vou tirar a seguinte medida. Vou tirar a largura do meu busto, de uma ponta a outra, onde eu quero que esse cropped abranja. Então, eu tirei 20 centímetros. Como o tecido tá dobrado, eu dividido por 2 dá 10. E na altura, eu tirei uma altura de 18 centímetros. E aí, eu vou passar uma reta, ligando uma ponta a outra, fazendo um triângulo. Nesse triângulo, eu vou marcar o meio dele. Nesse meio, eu vou marcar 1,5 cm, porque o meu busto é pequeno. E aí, eu vou deixar as medidas para quem tem busto médio e grande. E aí, eu vou sair arredondando. Quanto mais arredondado essa parte aí, mais vai ficar aquela cavinha de onde fica, onde acomoda o busto. Então, quanto mais arredondado, mais vai ficar melhor para acomodar o busto. Prontinho, agora eu vou cortar e depois dividir esse triângulo ao meio. Prontinho, agora eu vou repetir o mesmo processo. Eu fiz o de um lado do busto, agora eu vou fazer o outro lado. Então, eu só copiei esse que já tava, dobrei o tecido e copiei o mesmo formato. Agora eu vou cortar mais dois triângulos desse que é para ser o forro. Precisa ser duplo. Então eu tenho quatro triângulos aí formado assim, ó, cada quatro triângulos tem o seu conjunto aí, o seu par. E agora a gente vai costurar nessa parte arredondada aí. Vamos costurar nos quatro nessa parte arredondada. E eu costurei com um ponto zigue-zague. Por ser malha, tem que ser um ponto zigue-zague. Prontinho, depois de costurado, ó, você consegue ver que ele fica com uma parte mais funda, que é exatamente ali onde vai ficar o busto. Agora eu fiz duas alças de 6 centímetros por 35 e eu vou fechar elas. Pra ser alcinha, você pode fazer ela mais fina. Ela ficou uma grossura média. Eu não quis uma alcinha muito fina, mas se você quiser, é só colocar uma alcinha de 4 centímetros, que aí, quando você costurou ela, vai ficar com uma alça de 1,5 a 2. Eu fiz essa com 6, e aí, quando dobro, ela fica em média de 2,5 centímetros de largura. E o comprimento eu botei 35 centímetros, porque depois vai ter que medir no corpo a altura da alça. Então, você coloca aí uma alça de 35 a 40 centímetros de comprimento, para depois você medir no seu corpo. E aí, eu costurei e tô desvirando agora. Prontinho, agora vamos pra montagem. Vou pegar uma assim, e do lado direito, eu vou pegar dois, direito com direito, tá? E vou encaixar essa alcinha como se fosse um sanduíche. Então, vou encaixar a alcinha assim virada para baixo e vou pegar a outra parte
para fechar. Então, direito com direito e vou alfinetar ela inteira, mas deixando aquela alça ali no meio, porque quando eu desvirar, ela vai ficar no lugar certo. Então, eu alfinetei na parte do triângulo para mim ir para a máquina costurar com uma costura de zigue-zague, aonde eu estou mostrando. Prontinho, depois de costurado, ó, a gente desvira e já dá pra ver que tá formando aí a parte do busto aí do nosso cropped. Agora, vamos lá pra parte de baixo, do corpinho. Eu peguei essa faixa aí na medida de 20 centímetros por 55. Eu vou deixar um videozinho passando aí, mostrando como eu tirei essa medida no corpo. Eu medi ali que eu queria a parte de baixo de 10 centímetros. E como eu preciso do dobro, eu coloquei 20, então, de altura. E esses 55 centímetros é a circunferência que eu tirei aqui na parte de baixo do meu busto. Uma circunferência que não chega a fechar, tá? Porque depois a gente vai colocar uma amarração aí. E aí, eu marquei ali, como vocês viram, a parte do meio. E vou posicionar a parte do busto e vou alfinetar para costurar. E aí, eu coloquei direito com direito e vou, na hora de colocar o outro, eu vou sobrepor um pouquinho um sobre o outro para não ficar separado na hora de vestir, não ficar um busto lá e outro cá. Então, você dá uma sobreposição ali e alfineta. E você vai ver que vai ficar tipo um sanduíche, que eu vou colocar, ó, essas alças tudo pra dentro e vou dobrar assim. E essa dobra vai ficar direito com direito e a parte do busto vai ficar ali embutida ali dentro, porque a gente vai fazer uma costura reta e depois vai desvirar pra ele ficar todo embutido. Depois que eu passei uma costura reta não, uma costura zigue-zague, eu vou desvirar ele e ele já dá pra ver que tá formando ali o cropped. Prontinho. Agora a gente vai montar a parte da amarração, da parte das costas, que eu quero fazer esse cropped com amarração. Você pode fazer ele com zíper, mas eu quis fazer com amarração. Para essa amarração, eu coloquei ali uma altura de 20 centímetros, que é a mesma altura que eu botei ali, né, na altura ali do cropped, né, que dobrado ele fica com 10, então vai colocar 20 de altura. E eu botei 25 ali de comprimento, que é um comprimento que dá para amarrar tranquilamente o cropped. Então, eu fiz esse retângulo aí de 20 por 25. E depois eu vou afunilar ele, para ele ficar parecendo uma alcinha mesmo. Então, para não ficar muito grosseiro, eu fui afinando. Então, ali no final, eu diminuí 5 centímetros de cada ponta, 5 centímetros ali em cima e 5 ali embaixo, para ir afunilando e ficar uma tira para amarrar nas costas. E agora, ó, eu vou fazer esse desenho aí, ó, tirando 5 centímetros ali em cima e 5 embaixo, para ficar dessa forma. E eu vou precisar de duas faixas dessa, que é uma para cada lado. E agora eu vou cortar pra gente ir costurar ela. Prontinho, ela dobrada, ela vai ficar com a mesma largura ali, ó. Então, eu vou pra máquina e vou costurar ela. Vou fechar ali na ponta e fechar ali em cima pra já já a gente encaixar. Prontinho, na hora de encaixar, você tem a primeira opção, que é o seguinte: eu vou desdobrar ela aqui, desvirar. E a primeira opção que você tem é colocar direito com direito e fazer uma costura. Só que como essa malha é uma malha grossa, essa costura provavelmente ia ficar marcando e ia ficar machucando, por ser um tecido grosso. Então, essa é a primeira opção, ó,
colocar assim direito com direito e fazer a costura. É uma opção mais simples, mas para um tecido muito grosso não iria funcionar, até porque eu iria ter que passar uma costura reta e um zigue-zague, e aí ia ficar um pouquinho grosseiro por causa do tecido ser grosso. E a outra opção é o seguinte: eu vou descosturar um pouquinho do início ali, da onde eu tô apontando. Depois que descosturar, eu vou costurar na parte de dentro, então eu vou embutir aí para essa costura ficar pro lado de dentro. E aí eu vou passar uma costura nessa parte aí, e essa costurinha vai ficar embutida. E aí não vai ficar nada marcando do lado de dentro, nem machucando, ó. Depois de costurado, agora a gente vai só dobrar as pontinhas aí e passar uma costura zigue-zague. Só que eu passei uma costura na alça inteira pra ela ficar uniforme, ficar bonitinha. Então essa é a segunda opção, para que fique tudo embutido e não fique nada machucando a sua cintura. E prontinho, ó, passei uma costura zigue-zague, fechando todo ela, e ficou assim. Ficou mais uniforme do que fazer só a costura, só naquela parte ali que tinha abertura. Então, eu fiz nela inteira. Falta um último passo. Você pode tanto amarrar essa alça no pescoço como se fosse um biquíni, ou então a opção que eu fiz, que é costurar ela ali na lateral pra ela ficar com cara de cropped mesmo. Então, essa costura você pode embutir, mas aí como eu já tinha costurado, eu costurei assim, fiz duas costurinhas ali e ficou, não me incomodou. Então, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixa aqui nos comentários se você gostou, se você achou fácil, se você já fez um cropped desse e ficou lindo, lindo demais no corpo. E agora vamos lá para o resultado final.